há uma série de coisas às quais eu costumo responder because Darwin. Because Darwin. Pronto, isto é estúpido. Porquê? O pé do Darwin, ok? Pronto. E because Darwin tem mesmo de se adaptar. Esse adaptar é particularmente problemático em Portugal também por causa da escala. Nós não temos escala. Eu acho que se houver vontade e coragem, pode haver melhorias. Insistir na ideia de manter o formato tradicional e o formato tradicional ser o rei, pá, não acredito. É mau. Era, o outro senhor dizia, não é? Fazer a mesma coisa mil vezes da mesma maneira e esperar um resultado diferente é estúpido. É verdade, é estúpido. Os canais de televisão podem fazer outras coisas, mas precisam de ter coragem para o fazer. Precisam de ter coragem, por exemplo, para admitir erros. Não vai acabar. O vídeo didn't kill the radio star. A internet não vai acabar com a televisão. Vamos ter uma televisão diferente. A internet não acaba com a televisão. A internet vai dar uma televisão diferente. Estamos a ver televisão nos computadores. Se tu estiveres a ver a RTP Play, dizes que estás a ver televisão. Essa é uma grande questão, não é? Essa coisa de nós fazermos ali uma baliza à volta da coisa e dizer, a televisão é isto. Era como eu te dizia há pouco, a televisão é um caixote que eu tenho lá em casa. Certo? Aquilo que passa lá dentro é outra coisa. A televisão é um caixote. Quando eu estou a ver a RTP Play, eu estou a ver um conteúdo porreiro, ou menos porreiro, melhor ou pior. Na internet. Então a internet não acabou com a RTP, não vai acabar com a RTP. Certo? Desde que a RTP se saiba adaptar. Assim como quando eu estou a ver o Netflix na televisão, no tal caixote, o que eu estou a ver é um streaming da internet, porque é o que a Netflix é um streaming da internet. No caixote a que chamamos televisão. Por isso, a televisão está para durar. Em formatos diferentes, não é? Nós hoje, a maior parte do consumo de vídeo, vemos nos telemóveis e nos tablets. Mas também vemos televisão nos telemóveis e nos tablets. Eu às vezes dou por mim a ver no meu Go as notícias, porque dizem-me, telefonam-me e dizem, olha Pedro, está a haver uma conferência de imprensa. Eu vou ao meu Go e digo, olha, estou na RTP. Então, onde é que viste na televisão? Eu não digo, vi no meu Go ou vi na app da Mel. Não, eu digo, vi na televisão. Porque é o que me sai, não é? Porque, é RTP. Pronto, então não vamos dizer que a televisão acabou ou vai acabar com a internet. Ou que a internet vai acabar com a televisão. Não. O produto televisivo vai mudando. Esperemos que seja numa evolução. Para isso é preciso haver coragem, e vontade, mas esperemos que seja numa evolução.